ding. Bebe ding. Bebe ding. Monstro assustador. Monstro, monstro, monstro assustador. Monstro, monstro, tenho medo. Muito medo! O que é aquilo escuro na sala? Estou com medo. Estou com medo. Estou com medo. Liga e desliga. Monstro assustador. Ufa, não é um monstro assustador. Não, não, não. Não é um monstro. Não tô mais com medo. Monstro, monstro, monstro assustador. Monstro, monstro, tenho medo. Muito medo! O que é aquilo se mexendo lá no quarto? Estou com medo! Estou com medo! Estou com medo! Mexe, mexe! Swish, swoosh! Monstro assustador! Monstro, monstro, monstro assustador. Monstro, monstro, tenho medo. Muito medo! O que é aquilo no quarto vazio? Estou com medo. Estou com medo. Estou com medo. Gigante e longo, estranho e estranho. Monstro assustador. Ufa, não é um monstro assustador. Não, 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 não é um monstro. Não tô mais com medo. Monstro, monstro, monstro assustador. Monstro, monstro, tenho medo. Muito medo! O que é aquilo no quarto escuro? Estou com medo. Estou com medo. Estou com medo. Pisca, pisca, pequeno e veloz. Monstro assustador. Ufa, não é um monstro assustador. Não, não, não. Não é um monstro. Não tô mais com medo. Monstro, monstro, monstro assustador. Não, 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 não. Isso não é monstro. Monstro, monstro, monstro assustador. Não há nada ali. Não estou com medo. Aperte o botão e inscreva-se.